Salve, salve, rapaziada! Aqui quem fala é o Gil West Games, com agora um vídeo novo, dicas de Master League, meus irmãos. Se você é novo, se inscreve no canal, rapaziada. Hoje, mano, temos que bater 1.500 likes, rapaziada. Sem dúvida nenhuma, a gente consegue. É um vídeo pra quem joga a Master no Lenda. É, depois eu vou fazer no nível a nível, meus irmãos. Por que eu tô fazendo esse tutorial, cara? Quero fazer um negócio diferente, começar a voltar com os tutoriais aí do canal, né, meus irmãos? Inclusive de rumo ao estrelato. Eu espero no próximo PES ou nesse ainda voltar com o estrelato, apesar do meu estrelato tá meio defasado, né? Mas é isso aí, rapaziada, beleza? O seu apoio é muito importante pra gente continuar com esses tutoriais, né, mano? É sempre um desafio gigante você jogar no Lenda, né, rapaz? É uma loucura você jogar no Lenda desde o PES 18 ou 19, que apareceu o nível Lenda. Realmente é um nível completamente mentiroso, vamos dizer assim. Independente dos jogadores, independente do time que você joga, se você não armar uma estratégia muito bem feita, você não vai conseguir se dar bem, né? Então, mano, vamos aí, né, mano? Aqui você pode escolher, sem dúvida nenhuma. Eu costumo escolher a escalação do time, mas depois eu posso fazer um tutorial com a escalação original da Master League. Beleza, meus parças? Bom, seguinte, cara. Aqui, logicamente, eu não posso, né? Cada um escolhe, né? A liga que achar melhor e tudo mais. Se você quiser fazer uma carreira longa com o mesmo treinador, cara, faz uma carreira primeiro aqui no Brasil, cara. Porque os times, eles são mais iguais, né, mano? Eu sempre falo isso, né? Ou então na Argentina, se você quiser se arriscar, também no Chile. Aqui na América do Sul, porque na China também, eu não sei se tem ainda a China aqui. Tem uns patch aí que tem, não sei, tem aqui, né? Olha lá, Super League, tem China. Eu acho que tem até a... Olha lá, do México, tá ligado? Mano, enfim, cara. Mano, eu vou começar aqui no Campeonato Brasileiro, beleza? Vou pegar um time, vai, vamos ver um time aqui. Vou pegar o Galo, certo? Pra mostrar algumas dicas pra vocês, né? O Galo, teoricamente, é um time que briga por títulos, logicamente. Mas não é o suficiente você ter um grande elenco, grandes jogadores, mano. No Lenda, não é o suficiente, rapaziada. Vou pegar, vai, o Guardiola. É um exemplo só, é só um exemplo, beleza? Você é louco, a torcida do Galo ia soltar fogo se viesse Guardiola, beleza? Aqui, cara, você pode escolher a sua nacionalidade, não vai interferir em nada, beleza? Então, passado aí, vamos aqui, a configurações gerais, logicamente é no Lenda, né, meus parças? Eu vou mostrar algumas situações de jogo pra vocês, né? Beleza? Aqui você pode optar por Real, Euro, também não tem muita interferência, beleza? Aqui também vai... Vai também do seu gosto, né, meus parceiros? O Galo realmente tem um alto salário, um alto poder aquisitivo, mas eu vou colocar normal. Beleza? Vou colocar uma dificuldade aí, onde a rapaziada gosta de dificultar as coisas. Agora vamos ao que interessa, o plano de jogo. Certo? Aqui é o seguinte, cara, você tem que jogar de acordo com o que o seu time tem à disposição. Beleza? Eu atualmente jogo desta maneira no PSG, mas por que que eu jogo dessa maneira? Porque o time me permite jogar dessa maneira. Entendeu? No 4-3-3. Vamos dizer assim, é um 4-3-3 isso aqui. Aqui no caso, irmãos, pode reparar, temos o Guilherme Arana de lateral esquerdo, que é um excelente lateral, dois zagueiros bons, um goleiro bom, beleza, até então. Mariano também um ótimo lateral direito. Certo? Eu tô passando bem rápido aqui, só pra vocês começarem a entender, mano. Certo? Vamos lá. Sempre, mano, no Lenda, às vezes eu não coloco um volante. Eu meto esse birutelas aí de não colocar um volante. Certo? Mas, cara, peguem um volante de origem, independente de qual seja ele. Vou colocar o Jair aqui, é um exemplo. Joguem com um volante, irmãos. Porque se você realmente quiser levar a sério a Master League, tipo, você perdeu, perdeu mesmo, não fica voltando. Eu odeio isso, cara, não gosto disso. Perdeu, já era, parça, tá ligado? Tem o Guga também, né, mano? Caramba, o Atlético tem um time, pelo amor de Deus, o Atlético, hein, velho? Mas enfim, vamos lá. Então, o que acontece, cara? Aqui, beleza, mano. Aqui eu acho que não tem que ficar muito inventando moda. Aqui, beleza, dois laterais, dois zagueiros. Aqui, ok. Isso aí que tá tudo... Mas, mano, esse volante é super importante. Tem gente que gosta de jogar sem volante. Algumas vezes eu faço isso, ó. Eu coloco três meias. Eu não gosto de fazer isso, cara. Muito, né, direto. Eu jogo sempre com um volante aqui, cara, pra, mano, me dar tranquilidade. Quando eu aloco em mim, eu falo, mano, tô precisando ganhar. Dane-se. Mas não, no Lenda é péssimo isso. Péssimo. Você pode tomar uma goleada de um time pequeno. E aqui, beleza.
Sempre, brother, sempre. Isso aqui é óbvio, né, mano? Você tem que jogar com centroavante, né, mano? E, logicamente, dois pontas, mano. Tá ligado? Aqui muitas pessoas vão falar, mano, mas pera, você joga com meia de ligação, meia atacante, que não sei o quê. Cara, depende muito do seu estilo de jogo. Eu prefiro, a minha preferência é jogar com dois meia atacantes. Eu sou um estilo muito ofensivo, né, de jogar, e a rapaziada conhece. Mas, mano, cada um tem o seu estilo de jogo, equilibra o time. Põe o meia de ligação e o meia atacante. Eu jogo com dois meia atacantes, tá ligado? Mas vamos equilibrar o time, beleza? Aí a gente pode jogar com dois pontas aqui e o centroavante aqui. Pode variar as posições, rapaziada. Eu sei que o Hans às vezes joga de meia, blá, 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 joga de atacante. Ele vai flutuando. Até o Keno, já vi o Keno jogando aqui, caindo pela ponta também aqui. Ele pode muito bem. Eu só tô mostrando um exemplo pra vocês, beleza? E porque, por exemplo, estamos vendo aqui que o Marrone é de ofício, tá ligado? E por aí vai. Bom, seguinte, cara, aí você vai me perguntar. Instruções ofensivas. Aí que tá o segredo do bagulho, velho. Cara, o que é péssimo pra você no Lenda? Péssimo. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês aqui. Quer ver? Contra-ataque? Não, não. Cadê aquele negócio que é péssimo? Acho que não é aqui. É aqui. Instruções avançadas. É isso aqui. Vou mostrar pra vocês o que é péssimo, mano. Esse falso 9, mano do céu, rapaziada. Vou falar pra vocês, eu fiz 1 milhão de Master League, nunca deu certo esse falso 9. Primeiro, o atacante sai da área. O atacante sai da área e vem buscar a bola lá nos meias. O meia domina a bola, o atacante vem buscar. Você fica... Mano, é muito fácil pra zaga marcar isso. Porque o atacante, ele sai, ele vai receber a bola no meio. Não, o atacante, ele tem que ficar lá enchendo o saco do zagueiro. Então nunca coloquem isso no Lenda, nunca. O falso 9 é uma proibição. Beleza? Então vamos voltar lá, só queria mostrar isso pra vocês, vamos de parte em parte. Bom, beleza, aqui nós temos dois estilos, né? Posse de bola no ataque e contra-ataque. Cara, eu não recomendo você dar a bola pro adversário, não recomendo. Eu sei que muitas pessoas podem gostar do contra-ataque, mas eu prefiro posse de bola no ataque. Como eu tenho um volante pra me proteger, o volante tem que ser bom. Contratem um volante bom, mano, bom. Olha o foco da Master League no Lenda, volante. O volante é o principal jogador do seu time. E os pontas. Então, posse de bola no ataque. Não dá pra você ficar jogando passe longo. Você tem que fazer passe curto, movimentações curtas. Beleza? Área de ataque. Mano, essa aqui pode ser tão ampla quanto o centro. Acho que o mais importante é esses dois aqui. Pode deixar no centro, não tem problema. Posicionamento. Mantenha a formação, cara. Mantenha a formação, cara. Não fica mudando a formação. Senão o outro time vai te dar trabalho. Se você colocar flexível, os caras saem da posição. É uma bagunça total. Então printa aí, velho. Printou? Beleza, vamos pro próximo. Defensiva. Pressão na frente. O Galo joga desta maneira. É o Guardiola, né, mano? Pressão na frente, irmão. Vamos recuperar essa bola logo, mano. Se os caras no Lenda vêm tocando a bola, você tá lascado. Se a bola chegar nessa parte da área aqui, ó, da nossa pequena área, ferrou, mano. Aí lascou, não consegue tomar a bola mais, mano. É difícil no Lenda, mano. Aqui também ampla, o centro também, do jeito que você quiser. Agressiva. Isso, Guardiola tem a mesma mentalidade que nós. Agressiva, a linha defensiva não precisa ser tão alta assim, meus parceiros. Varia bastante aqui, né? Pode deixar aqui ou aqui, vou deixar aqui assim mais ou menos, beleza? Só tirar um. Agora vamos em instruções avançadas. Não, lateral ofensivo jamais, jamais, não, não, não. Tic-taca, vamos de tic-taca, rapaziada. Vamos de tic-taca, mano. Vamos manter a posse de bola, vamos ficar com a bola, cara. A bola do adversário é péssimo pra gente no Lenda. Eles vão criar, vai dar trabalho demais, meus irmãos, beleza? Você pode também ter uma segunda opção, certo? Que você pode mudar no meio do jogo. Eu gosto bastante de cruzamentos, depende também do atacante que você vai ter, meu parceiro. Mas sim, eu gosto de alvos de cruzamento, assim, apesar de eu não usar muito cruzamento, eu acho que é uma falha minha nas Master Leagues. Agora defesa, defesa recuada, não, pressão ofensiva, ou como eu gosto da pressão ofensiva, eu jogava muito em campeonatos, eu joguei muitos campeonatos de PES, inclusive eu fiquei em terceiro num campeonato muito importante, Santana de Parnaíba, eu usava muito essa pressão ofensiva, aprendi com os jogadores profissionais, eu cheguei a jogar contra jogadores profissionais, inclusive um profissional foi campeão desse campeonato. Eu fiquei em terceiro, mas não cheguei a ser profissional. Mas eu tava, antes de fazer o canal, eu tava com planos. É real isso aí. Mas, cara, essa pressão ofensiva é super importante pra você que joga no Lenda, beleza? Certo? Formação fluida não, defensiva, ok. Beleza, aí você, logicamente, você vai vir aqui e sarva, né, mano? Eu não vou salvar aqui. Não, eu posso salvar aqui, velho. Beleza, salva aqui Atlético Mineiro, beleza? E aí, mano, o que você vai fazer agora, meu parceiro? Mano, você vai fazer um bagulho diferente. Aqui você vai vir aqui no capitão.
Mano, procura o cara, mano, que mais tem espírito de equipe pra melhorar a sua. O seu espírito de equipe, né? Aqui você percebe que se eu der a faixa pra qualquer um aqui, não vai mudar, né? Então deixa com o Hever mesmo. Por exemplo, no, quando eu tava na Master League no São Paulo, o Daniel Alves aumentava um absurdo isso, tá ligado? Isso é super importante, meus irmãos. Também, mano, prestem atenção nisso aqui, não vai esquecer. Jogadores que atacam, põe os dois zagueiros pra atacar, velho. Põe os dois zagueiros pra atacar, irmãos. Bola alta, entendeu? Então se for fazer uma jogada ensaiada, beleza? Se tiver dando a louca aí, mano, pode colocar o goleiro aí, tiver no final do jogo. Enfim, certo? Nós vai contratar, mano. Quem nós vamos contratar, cara? Temos 28 milhões de reais, beleza? Antes de você negociar os seus jogadores, preste atenção no valor de mercado dele. Se tiver abaixo, renegocia, dependendo do jogador, beleza? O Vitor, ó, temos 3 goleiros. Pra que 3 goleiros? Vamos renegociar isso aqui, se caso for vender. Ó, estão mandando proposta pros 2 goleiros. Aqui, por exemplo, mano, a gente tem 28 milhões. Cada 1 milhão que entrar é lucro. Então renegocia, cara. Se não quiser, também dane-se. Mas... pelo menos 1 milhão, cara. Se não tiver 1 milhão, não pega o nosso goleiro. Certo? Agora vamos em busca avançada. Tem uns nomes de jogadores que eu gosto aqui no Brasil, principalmente. Não tô falando pra você, se tiver na Europa, logicamente vai ser diferente. Mas tem uns nomes aqui bacanas, cara, que pode te ajudar bastante a curto prazo. Curto prazo, certo? Então vamos aqui, no Grêmio. Alisson, ele pode fazer a meiuca pra você. Ele corre muito, rapaziada. E olha lá, a forma física dele é 6, ele tem 26 anos, ele vai te agregar, irmão. Nossa, como falaram pra me contratar ele no São Paulo. Provavelmente ele vai estar caro, vamos ver. Ele tá valendo 100 milhões, a gente pode, a curto prazo, tentar ele por empréstimo. Aí envia uma proposta, a gente vai vender jogadores nossos, vai fazer um caixa. Aí manda uma proposta de 1 ano. Se caso você vender algum jogador, beleza, ok. Mano, eu não ligo pra esse bagulho de ficar contratando ou não, cara. Tá ligado? Eu trago por 1 ano de empréstimo e fico com o jogador, mano. Poucas, tá ligado? O PP já deve ser caro, muito caro, né, mano? Nem é tão caro, cara. Nós podemos também, o PP é um grande jogador. É, podemos até tentar a contratação dele. Manda uma proposta, sem dúvida nenhuma. Ficar por 2 anos também, porque a gente vai fazer caixa ali. Se ele vai pra lá pra 100 milhões, vai vender muito jogador, certo? E também um grande jogador. Que, mano, é ouro, velho. Aqui a rapaziada pedia, mano do céu, como pedia um jogador aqui do Red Bull Bragantino. E merecidamente, né? O Arthur Vitor, eu acredito que ele vai estar muito caro. Não vai estar caro, ó. Você tem que sempre ficar ligeiro. O Arthur Vitor pode ir atrás dele, ó. Aí mete um contrato de 3 anos, você vai ficar 3 anos no time, né, mano? Tá ligado? Tô dando nomes pra você, dicas de nomes pra você, tá ligado? Claudinho. Claudinho deve estar caro, deixa eu ver. Não tá caro? Olha aí, rapaziada. Nem eu sabia que não estava tão caro assim os jogadores do Bragantino. Então, cara, vai fazendo a rapa. Claudinho, Arthur Vitor. Beleza. Tem grandes jogadores aqui também, né, mano? E mais um jogador aí. Pera aí. Preço dos jogadores, né, no mercado varia de Master League em Master League. Mas, mano, eu contratei o De La Cruz no São Paulo. E, mano, ele joga muito, rapaziada. Deixa eu ver quanto que é a aceleração. Olha lá, a aceleração dele. Mano, é um absurdo esse cara. Ele joga demais. E ele vai ajudar você a quebrar retrancas, né, meus irmãos? Acredito que ele vai estar caro, lógico. Levam ele. Tem uns 49 milhões, aí a gente vem nas propostas. Uau, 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 uau. Vamos lá, parça. Alisson, PP, certo? Aceitaram do PP, não. Do PP eles negaram, ó. A do Alisson aceitaram, do Arthur Vitor negaram, a do Claudinho negaram e a do De La Cruz aceitaram. Então aí você vai pensando, mano, será que eu aceito a do Alisson? Melhor esperar o De La Cruz. De La Cruz espera. Espera, vamos vender mais jogadores. E olha aí, meus irmãos, De La Cruz, conseguimos a contratação dele, né, mano? Olha aí que beleza. Ele já vem pra nos ajudar. Se realmente tivesse na Master League, aí tá. Nossa, 43 de over, pelo amor de Deus, mano. Vamos dar uma ajeitada nesse time aqui, beleza? É, bom, aqui tá certo. Deixa eu dar uma olhada. O Keno não pode cair aqui na ponta. Certo? Vargas é um grande jogador e Johan não está nas melhores condições. É super importante você prestar atenção na condição do jogador, meus irmãos. E contratamos 2 puta jogadores, vamos falar o português claro. É, eles têm que ser titulares, não dá pra ser banco num time desse aqui, com todo respeito ao Atlético Mineiro. 2 grandes jogadores que vêm pra ser titular em qualquer equipe brasileira. E já contra o Red Bull, né, mano? Aqui o De La Cruz, mano, ele pode jogar tanto como meio atacante como ponta. Certo? Ele joga nessas 2 posições, né, mano? E sempre atento aos jogadores que estão com seta azul, certo? Alan Souza, grande jogador, o Cartola já me salvou um monte de vez. Bom, o Johan não está nas melhores condições. Certo? Nossa, tem que melhorar muito, hein, mano, esse espírito de equipe aí. Eu vou dar uma mudada, vamos ver se o De La Cruz muda alguma coisa no espírito de equipe. Vamos ver.
Não, não muda. E com o tempo, brothers, o espírito de equipe vai aumentando, né, mano? Isso aí é com o tempo. Vamos ter muitas dificuldades no começo e eu vou... Bom, meus irmãos, vamos começar com as dicas. Eu saí um pouco da tela aí pra mostrar pra vocês. Aonde tá vendo aí o círculo vermelho? Prestem atenção, mano. Se você apertar a setinha duas vezes pra cima, olha o que acontece. O time fica ofensivo. Se eu apertar mais duas vezes, o time fica super ofensivo. Acredito que muitas pessoas já sabem, mas se você não sabe, está sabendo agora. Apertei duas vezes a setinha pra baixo, ele volta como ofensivo. Isso aqui é super ofensivo. Isso aqui é ofensivo. Isso aqui é o time equilibrado. Isso aqui, duas vezes para baixo, a setinha, ele fica defensivo. Duas vezes para baixo, mais duas vezes, ele fica super defensivo. Para começo, como o outro time, vocês reparam ali no círculo vermelho, não está defensivo, ele está equilibrado, vamos jogar equilibrado também. Começa o jogo. Vamos lá. Percebe que o que acontece? O outro time também está equilibrado, então ele não vai fazer uma pressão tão grande aqui. Então a gente vai se organizando aqui, trocando passes curtos, certo? Eles vão fazer uma pequena pressão ali no campo. E, mano, sempre usem os laterais, mano. É de extrema importância. Pode ver que o time recuperou a bola. A gente pressiona o quadrado sempre. Por quê? Porque a gente faz uma pressão neles. Uma pressão. Quando você pressiona o quadrado, ele pressiona, o time todo pressiona. Você segura o quadrado quando você tá sem a bola. Segura ele, fica apertando ele, segura, aperta, faz o que você quiser. Mas sempre, eu pressiono o quadrado, eu seguro ele, tá ligado? Aí todo o time faz aquela pressão ofensiva, com o time equilibrado. Percebe agora, rapaziada, ó, dá uma olhada lá. Eles estão com o time retrancado, eles viram que não ia dar certo. Eles viram que não ia dar certo e retrancaram o time. Agora, qual a tática que nós usamos? Olha lá. Seta, duas vezes pra cima, vermelha. Vamos colocar o time ofensivo. O que acontece? Os jogadores vão mais pra frente, buscam mais um ataque, beleza? E vamos lá. R2, eu sempre uso, seguro ele pro jogador conseguir. Eu não cruzo muito na área, pode ser uma falha minha. Eu gosto de fazer essa jogadinha, trazendo pro meio. E aí eu bato colocado dessa maneira. Nossa, quase saiu um golaço, velho. Time juniores, né, mano? É sempre bom você dar uma olhada. Eu uso pouco, vou ser sincero pra você. Eu usei uma ou duas vezes lá na Master League antiga do PES 2020 no Bahia pra trazer alguns jogadores, né, mano? É sempre bom você dar uma olhada aí nos jogadores. Ó, por exemplo, esse aqui, 64 de over com 19 anos. Mas não, também não é isso que vai salvar a sua Master League, beleza? Ó, por exemplo, um cara 20 anos, você tem 20 anos já, poderia ter um pouco de overall maior, né, mano? Vou subir, vai, vou subir um jogador aqui, velho. Esse que já tem um overall de 70, eu vou subir ele. Certo? Ah, a gente pode treinar eles também, logicamente. Vamos lá, coloca artilheiro. Certo? E é isso. Gente, irmãos, podemos treinar os jogadores aqui, né, rapaz? Geralmente, mano, os jogadores, eles já vêm, né, mano, no treino da sua característica. Mas se você acha que deve mudar alguns jogadores, por exemplo, pô, eu quero que o Eduardo Vargas, ele seja um finalizador melhor. Então, o que a gente faz? A gente, mano, mete ele partilheiro, tá ligado? Muda o treino dele. Isso não impacta tanto assim, rapaziada. É mais a tática que eu mostrei pra vocês, beleza? Mas isso também pode ser modificado, beleza? É isso aí, irmãos. Eu espero que vocês tenham gostado. Pode colocar a sua sugestão aqui nos comentários. Se eu esqueci de falar alguma coisa, se você gostou. E se você quer vídeos iguais a esse, né, meus irmãos? É super importante você dar o seu feedback aí embaixo nos comentários. E é isso aí, rapaz. Qualquer dúvida que você tiver também, pode me perguntar. E me sigam no Instagram. E amanhã tem um capítulo novo com uma contratação nova no PSG. Rapaz, o bagulho é louco. Até a próxima, meus parças. O Como Evoluir Rápido por Mestrelato, eu vou atualizar. Fiquem em paz. Tamo junto.